dia, né? Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDM 4x4, o seu canal de caminhonetes do YouTube, moçada! É isso aí! E vamos começar agora com aquele gás! Oh, gás! Para a alegria dos mitsubicheiros do canal, moçada! Deixa eu dar uma afastada aqui, estão usando essa beira ali. Pajero V6 Flex, moçada. Revisão light. Bora lá ver como é que tá. Moçada, aqui ó. Ele tá no comando do ataque. Menino chinês. Revisão light, moçada. O cliente veio aqui pra arrumar a borracha da porta. A borracha da porta tava frouxa, tava solta, tava desencaixada. Essa borracha da porta tava desencaixada, moçada, a gente encaixou ela. Aqui no motor tava o ejetor do para-brisa tava quebrado, China, também. O ejetor do parafuso tava caído, moçada. E agora estamos fazendo a revisão light. Deixa eu ficar pra cá por causa da luminosidade, ó. Tirou o compartimento do filtro de ar. Trocar o combustível. E como eu falei pra vocês, moçada, essa aqui, ó, é V6, moçada. Dá uma olhada. Pajero Dakar V6 Flex. Olha aí. Pensa numa brutalidade, moçada. Vai trocar os filtros, né? Vai fazer uma troca de filtro. Aí, moçada, ó. Pajero 4x4 e ó, HPE Flex HPE, moçada, que beleza, hein? Olha aí, moçada, a caminhonete. E eu queria mostrar pra vocês uma coisa interessante dessa caminhonete, moçada. Lembra que eu já comentei várias vezes sobre a importância de se trocar um óleo na oficina? Pois é. Eu vou mostrar para vocês agora o que a gente detectou nessa revisão light. Revisão light, vou mostrar para vocês algo muito importante que foi detectado aqui, que iria prejudicar muito a caminhonete no futuro, se não fosse corrigido. Daqui a pouco eu mostro. O menino chinês já fez a remoção do filtro. Vamos colocar o óleo do motor, filtro lubrificante, filtro de combustível, filtro de ar e filtro de cabide. Pajero Dakar com 82 mil quilômetros rodados, moçada. E é flex, moçada. Olha aí. Cadê os mitsubicheiros para falar conosco agora? Olha que beleza, moçada. O carro tá zero. Tá zero, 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 moçada. Muito bom. Claro que nós vamos colocar o nosso óleo Repsol aqui. O 5W30 Repsol, moçada. Beleza? Olha a tabela de lubrificação dela aqui. Injeção automática. Estou tomando, opa, tô errado, mas aqui, ó. Deixa eu apontar para vocês aqui. O motor diesel, motor gasolina, 5W30. Estou tomando alto, diferencial, freio, embreagem, direção hidráulica. A tabela de aplicação, moçada. O diferencial, 80W90. Esse aqui é um LS90, depende do modelo. Manual consultar concessionária, geralmente é 75W90. E o automático é aquele SQ3, se eu não me engano. No motor, flex ou gasolina, 5W30, moçada. Beleza? Esse Lubrax aqui, moçada, é só uma questão comercial. Beleza? É isso aí. Aí, moçada, o menino chinês vai instalar agora o filtro novo no lugar, ó. Olha o alojamento do filtro ali, moçada, bem aqui, ó, na frente do motor, ó, por cima da caixa de direção, olha lá, onde vai colocar a mão, olha lá. Ali, ó, viu ali, moçada?
O filtro de lubrificante ali, ó, na frente do motor, bem perto do radiador, por cima da caixa de direção ali, ó. Moçada, como eu tava falando pra vocês, eu sempre digo e repito, a importância de se trocar o óleo na oficina, moçada. Olha isso aqui. Olha, moçada, a cinta do tanque de combustível, uma porca soltou, ó. Tava sem a porca, moçada. Em tempo de cair o tanque, frouxar isso aqui, ó, escapar daqui e o tanque ficar pendurado, tá vendo? E o mais importante, moçada, a ponta aqui dessa cinta tava pegando no cano de combustível, ó. Logo, logo furaria esse duto, esse tubo aqui do combustível, moçada. Olha aí, ó. Tá vendo? Revisão. Eu sempre falo, essas trocas de óleo, moçada, essa é a vantagem de se fazer na oficina. A gente dá aquela, faz um pente fino no veículo e corrige tudo que a gente vai olhando que tiver fora da ordem. E nesse caso aqui eu mostrei pra vocês, porque dá uma olhada que perigo essa porca ter escapado daqui. A cinta, ó, tava quase escapando. Ela, olha o tanto que ela baixou, ó. Ó, quase dois dedos ela baixou do suporte. Assim que a gente colocar a porca aqui, eu mostro pra vocês a posição dela. E pegando no... já tava encostando. Deixa eu ver se consigo mostrar aqui por cima, moçada. Olha aí, ó. Ela já estava encostando nos canos, nos tubos do combustível, moçada. Beleza? E claro, vocês já conhecem. Você é engraxada. Dá aquela confere na parte de... freio, suspensão, tá tudo legal. Bora lá, moçada. Você já dá uma voadeira no like. Isso aqui é Mitsubishi, moçada. Mitsubishi. Os Mitsubishi-eiros de plantão do canal aí, ó. Pajero Dakar V6 HPE, moçada. Flex. Bonitona também, não é não? Olha aí. Que beleza de carro, hein? Imagina a cara do Dimas Godoy agora, hein? Como é que ele não ficou olhando essa Pajero, hein? E a Josiane? E o Ney Vlogs? Bora lá, moçada. Os rivais, né? Toyota e Mitsubishi. Bora lá. Aí, moçada, e aqui atrás, ó, é o filtro de combustível. Tá vendo aí o filtro de combustível dela? Fica bem aqui atrás, ó. O tanque tá ali e o combustível tá aqui atrás, vem aquela tubulação, entra no filtro e vai lá pra frente, lá pro motor, que alimentar o motor, ó. Filtro de combustível aqui dessa travessa traseira de chassi, bem em cima do diferencial, moçada. Às vezes o pessoal vai precisar trocar aí, ó, a localização do filtro de combustível aqui. E a alumínio chinês já vai colocar uma porca lá, moçada, ó. Uma porca lá na cinta do tanque, olha lá ele. A porca, moçada. Olha o tanto que vai subir essa cinta, moçada. Olha lá. Vira aí, moçada, o tanto que a porca subiu. Ô, moçada, aí, ó. Aí, moçada, o capricho do menino chinês. Já tá conferindo a outra. É diferenciado, né? E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Uma caiu, ele foi, colocou e conferiu a outra, moçada. Ó, os dois de roupa nova. Essa dupla aí, hein? Milionário e menino chinês. Nesta longa estrada da vida. Vamos lubrificar agora o cardan, moçada, lá. Lubrificação do cardan dianteiro. Vamos falar do tanque aqui de novo, moçada. Olha o tanto que subiu a cinta, moçada. Olha aí. Quanto ficou afastado dos dutos agora. Tá vendo aí o tanto que afastou do duto, ó. Agora colocou a porca. Beleza, moçada. É isso aí, ó. Pessoal fazendo a lubrificação. Moçada, é isso aqui. Eu sempre repito. Essa é a vantagem positiva demais de se fazer a troca de óleo numa oficina.
Eu não sei se numa troca de óleo normal dessas empresas voltadas para lubrificação detectaria essa porca frouxa ali. Aí, como eu falei no começo do vídeo, o cliente já veio aqui, ele veio até fazer o ejetor do para-brisa não estava funcionando e uma borracha da porta estava escapada. Aí nisso a gente foi ver o nível do óleo do motor e viu e percebeu a necessidade da troca. Aí já estamos fazendo esse pacote de revisão, corrigimos o que ele pediu, os inconvenientes passados pelo cliente e já estamos terminando o serviço. Beleza, moçada? Deixa eu me afastar aqui que o menino chinês quer baixar o carro e o cliente quer ir embora. E eu estava atrapalhando ele. Esse é o menino chinês, moçada. Esses carros é SUV, né? Sport Utility Vehicle. É lindo, moçada. Olha que beleza. Pajerão, modelo Dakar, né? Olha que carro imponente, moçada. Como eu falei pra vocês, nós temos um plano de comprar uma SW4 e fazer uma viagem todo ano pra qualquer lugar do Brasil aí. Quem sabe eu não visite a casa de uns inscritos, hein? Lá no Nordeste tem muita pessoa lá no Nordeste, muito inscrito do canal. Vou fazer um tour lá, passar na casa de cada um, tomar pelo menos um café na casa de cada um e um tereré. Não, café não, vou ficar ligado. Tomar tanto café assim vai dar muita... Vou ficar ligado 3 dias acordado. Aí, moçada, vai instalar agora o filtro de ar novo. Olha o protocolo da Águia, moçada. Lavou o alojamento do filtro de ar. E tchan. E agora o menino chinês vai abastecer o motor, moçada. Que beleza, hein? Olha lá, ele tirou aqui, ó. Aqui a tampa de abastecimento do motor. Então já vai ficar. Colocar um funilzinho ali e colocar. Olha o filtro de ar novo, moçada. Sendo instalado. O carro até respira aliviado, né? A tampa também, moçada, foi limpa. Olha que beleza. Tampa limpa. Então, moçada, esse aqui é o nosso protocolo de revisão, tá? Higienização do alojamento de filtro de ar. As duas partes, tanto a de cima quanto a de baixo, a gente já faz a higienização e já troca. Eu troco qual com o filtro novo, né? Porque seria meio contraditório colocar um filtro novo no ambiente sujo, beleza? Ô, moçada, e agora estamos naquele momento poético da manutenção automotiva. A unidade indivisível de tempo, chamada momento de abastecer o óleo do motor, moçada. Olha que cena poética, moçada. Linda, né? Olha, escorrendo o óleo no funil, moçada, indo pro motor. Essa cena é legal, né? Essa cena é cinematográfica. Por isso que tem bastante foto de abastecimento de motor aí. O menino chinês, como vocês sabem, moçada, colocando nosso óleo Repsol 530 100% sintético, moçada. Muito bom. Aí ele, moçada, menino chinês. Moçada, filtro de cabine da Pajero Dakar. Olha, moçada, quanta sujeira. Mosquito, folha seca. Ó, olha aí na bancada. Então, moçada, aqui, ó, aqui eu já economizei pro cliente uma consulta no otorrinolaringologista já, hein? Só de trocar esse filtro aqui, moçada. Que beleza, hein? Aí, moçada, Pajerona V6 Flex, moçada. Menino chinês e milionário acabaram de fazer a troca do óleo do motor, moçada. Então tá pronta aqui a revisão, certinho, filtros novos, óleo do motor novo, todos os filtros trocados. São 4 filtros, né? O de ar, de cabine, combustível, lubrificante. Todos trocados, o milionário tá acabando de trocar o de cabine aqui, ó. Eu fui filmar ele e passou pra lá. Então é isso aí, moçada. Mais um vídeo que eu mostro pra vocês a importância de se trocar óleo em oficina.
No caso aqui da Águia Automecânica 4x4, moçada, a gente faz uma revisão light, quando é assim, óleo e filtro, mais um pacote que vocês acompanharam aí de diversos serviços de manutenção de item de segurança. Regular o freio, folgas na suspensão, condição do sistema de freio, lubrificação do cardan, reaperto geral. No caso aqui, tinha dois inconvenientes do cliente, encaixar uma borracha na porta e arrumar o injetor do para-brisa. A gente já corrigiu tudo isso nessa revisão. Então essa é a vantagem. Beleza, moçada? Então é isso aí. Se você é novo no nosso canal, considere se inscrever. A gente está sempre... Moçada, vocês acreditam que acabou a bateria do celular? Chegou a 15%, desligou o flash? Então, moçada, para encerrarmos o serviço, revisão light da Pajero Dakar, pronto. É novo no nosso canal? Considere se inscrever, dá essa moral pra gente aí. A gente sempre produz esse conteúdo voltado na manutenção das brutas 4x4, Pajero, SW4, Toyota, Hilux, Nissan. Todas, moçada. Essa linha 4x4 a gente tá mexendo geral. S10, Triton, Maroc. Beleza, moçada? Então, para encerrarmos, nós temos aqui, moçada, se você é novo no nosso canal, nós temos as gêmeas, que sempre encerram para nós o nosso canal. E vai a mensagem das gêmeas. Gente, vocês sabiam que o canal aqui está bombando? Tem mais de 6 mil inscritos. Então, não se esquece de dar seu like, se inscrever no canal e tocar o sininho. Tchau! Beijo! Águia Automecânica. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço!